Mais,
A palavra da vida. Mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. E a graça de Deus. Bona ngolo na nzamba. E nos deu a vitória. E a pesquisa e longa. No nome. Na Congo. No nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. E esse Senhor Jesus. O Senhor Jesus Cristo. É mesmo esse. A Dalika caiu wana. E o nosso Pai tem a mão. Oyo, papai na piso. Então a gente você apelê na cara. Amém. Alguém vai te dizer. Bota a mão em cima. Não adianta aclamar o nome de Jesus. Ah, e dá uma tina, tô bem lá com a isso. Diz o Deus. Filho, vai lá no Zambi. Ô, vai no Zambi? Vai sair. Será que Deus me deu o nome? Esse que é o Zambi, agora eu vou lá. Não, amém? A Bíblia já nos confirmou. A Bíblia já nos confirmou isso. Que a vitória. Que é longa. A vitória. É longa. Eles são meus filhos. A peça disso é amor. Não, Deus. Conforme ao Seigneur. Conforme ao Seigneur. Nous sommes victorieux. Conforme au Seigneur. Nous sommes victorieux. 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 Et de la même manière, les actes de l'église sont contigus d'amen. Na yope ni nezala. Vous êtes pour le Seigneur. Vous vous vendez. Vous vous salutez. Vous vous tenez. La victoire est établie. Mais l'homme est exact à la vie. Attend que vous soyez déjà dans la prison. Même si vous êtes dans la passe. Si vous êtes clamant. Ce qui est belle et le nom de Jésus. Comme il y a Jésus. Et d'amen. Yepe. Non fatara. À cause de ma tête. C'est pas quelque chose. Vous avez quelque chose pour la vie. Oui. Yoka. T'avais sol. On va dire moi. Sol. Moi. Sol quoi il s'agit. Eu posso te dizer que essa é uma missão. Primeira missão que eu posso te dizer. Primeira missão é a mãe. E quando ele sai, dá o iabu. Tudo que ele encontra. Nio sou iabu puta. Que é um. Está a mãe. É um. Tomei imil. Está a imil. Tem que ser. Foi pau. Yes. Amém. Amém. Avec un seul sale. Au moins, il y a un mot et puis ma carte. Vous savez pourquoi il mettait ma cause à mon gars? Au moins, tout le monde avait ma maman à sauver la base, tiens, mon assis. Oh, ma cause à mon gars. Tout le monde avait ma maman à mon gars, il dit. Quand le sol vient, dans un mot et puis ma carte. En disant d'elle, mission à Yel. Et ça, et là, on s'est là. Et on faisait le pour faire comprendre le mot. Que notre Seigneur Jésus t'aime. Yes, na miso, yes, ma sien na miso. Et ta mère vient pour ma mission. Yepe a yaki na mission. Si sol vient pour ma mission. Ce qui moi est ma mission. Si sol vient pour ma mission. Ce qui moi est ma mission. Et faisait ce car à vous. Yako causa. Et là, quand nous sommes là, mal. Elle vient pour ma mission. Yes, a yaka na mission. Yako pèse, yes, a yaka na mission. Yes, yoka. Vous êtes pour ta mère. Yoko pèse. Pourquoi me poser ta? Le lèvre nous a dit,
Se você deixa na igreja, só que olha que é bom na missão. Exato, na missão morro. E aquela missão que tu trouxe aqui? Missão é meu rau. Você não pode lhe falhar. Não, o que causa a morte? Você não pode lhe falhar. O que causa a morte? Amém. Amém. A missão. Missão. Tu vem contigo aqui na igreja? Oi, meu rau. Você não pode. Eu vou dar uma volta. Oi. Yoga. Toda pessoa. Motonioso. Toda pessoa. Motonioso. Tu fez curso de economia. Ou a salada, professor economia. Tu fez curso de economia. Ou a salada, pour economia. Elle sabe como gérer o dinheiro. Aí é minha irmã, gera a mão. Conforme você também está recebendo a palavra da vie. Le lingue que vous allez recevoir est mal à la Et da mesma maneira. Et você também deve saber gérer. Il faut que vous gérer. Essa palavra. Maloba oyo. A continuar te dar a vie. Vous continuer à vous Amen. Alguém que fez economia. Moto oyo a sala à la na obsen economia. Alguém que você lhe dá no seu coin. O bobo fez ele um bom boni. Mas só no fato de buscar que ele fez, cada na opção aí ela na escola, ele vai te gerir o dinheiro. A gerir o mundo, ela não tem como gerir. Você também. Eu bem. Conforme você também recebe sempre a palavra. Le lengue o zoa camaloba é como o boi. Também deixe. Il faut que na yo. Você também deixe. Eu bem, il faut. Que por qual forma de gerir. O lugar nem nem a gerir maloba ou é como o Deixe que saber gerir. Il faut que a gerir. Sua vida espiritual. Vida espiritual. A como? É nele. Na igreja tem livro. Tem livro do bagagem. Se nos clamarmos. Se eu te invoquei. O nome de Deus da coxa de Moisés. Na comenda, me agindo, moça. Tanto faz. Bem, embora. Que posso clamar em nome de Jesus. Apoio com ele a pena como na Jesus. Para tirar confusão. Para colocar na confusão. Dizem que ele vai operar. Quando vai aqui, a moça. É o nome que digo que experimenta. Nas outras na outra que meca. Mas eu vou te dizer. Nas outras na outra. Saiba. Yeba. Como gerir aquele nome. Nem ele não gerir como ela. Por quê? Olha. Em qualquer dificuldade. Na ba dificuldade nios ou eu vou cuidar na outra. Em qualquer situação. Na ba situação nios. Você pode clamar o nome dele. O que eu vou ver a pouco na outra. Elle pourra faire quelque chose. Apostol à Mais je dépends. Là, c'est défendement. Je dépends. Défendement. Du stade de son croissant où je suis vert. Là, il est temps où il est monté, mais il est en train de mourir. Amen. Amen. Dépends. Et ça dépend. Du stade. Il y a état. Et du son croissant où je suis vert. Où est monté, mais il est en train de mourir. Moui touche. Mini. Dis ainsi. On va pas Não, como Jesus é o Senhor. Ah, não, agora Jesus Cristo é o Senhor. Eu vou fazer como eu quiser.